Olá, queridos amigos e queridas amigas. Estamos iniciando mais um Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar, pela TV A Caminho da Luz e pelo Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. Que a mensagem de hoje, consubstanciada nos ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, nos traga paz, meditação, entendimento, alegria, serenidade, respostas para as dúvidas e os dilemas que perseguem a nossa jornada. A frase de hoje é de Paulo aos Filipenses. Tudo posso naquele que me fortalece. Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículo 13. Tudo posso naquele que me fortalece. Só que convencionamos a ideia de simplesmente na casa de Deus, na casa de Jesus, e estaria tudo certo, esquecendo que tudo posso naquele que me fortalece, no sentido de, quando eu estou no caminho do bem, quando eu procuro no dia a dia, no trabalho, na sociedade, em casa, na rua, com conhecido, com desconhecido, eu procuro me tornar uma pessoa melhor. Não basta simplesmente eu ir num templo de oração e dizer assim aos espíritos, agora é com vocês. Eu fiz a minha parte, agora é com vocês. Não, não podemos pensar desta forma, não podemos agir desta forma. Um templo de oração, seja ele qual for, é um educandário, é uma escola, é uma universidade para o espírito. Mas é fora da universidade, é fora da escola que nós colocamos em prática, em aplicação, o que aprendemos. O centro espírita, por exemplo, é uma escola avançadíssima. Conhecimento, convites à prática do bem, trabalho na seara de Jesus, mas se eu não pegar esse material todo e converter em trabalho, eu serei um trabalhador muito bom dentro da casa espírita. Mas nos papéis que me cabem, deixarei a desejar, como companheiro de trabalho, como filho, como pai, como amigo, como conhecido, e até mesmo como Jesus nos ensinou, na parábola do bom samaritano, todos somos convidados a ser o bom samaritano da atualidade. Todos os dias nós vemos pessoas caídas no chão, fisicamente, um pedinte, um mendigo, um morador de rua, uma pessoa que foi assaltada, uma pessoa que teve um mal súbito, um desmaio. Mas principalmente aquelas pessoas que estão caídas espiritualmente, que precisam ali de um simples abraço, de um simples olhar. E é interessante que esta frase partiu de uma das pessoas que melhor compreendeu Jesus na sua época. Apesar de Paulo não ter conhecido Jesus fisicamente, foi um dos que melhor compreendeu no cristianismo nascente os seus ensinamentos. As cartas paulinas, em que tem muito de Estevão em suas cartas, é um roteiro maravilhoso. E aqui ele nos ensina quando eu estou com o Pai, quando eu caminho com o Pai, quando eu sigo com o Pai, eu já vejo uma fortaleza íntima, e aquele medo, aquela preocupação vai dando lugar à esperança, vai dando lugar à renovação, vai dando lugar à alegria. Não tirará os meus problemas, mas me fortalecerá na seara do bem. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.